los colegas. Aqui está o meu colega Ademir dos Santos Novaes, grande amigo, trabalhamos junto em Jucuruçu. Meu amigão, que Deus tenha você em paz. Vai com Deus. Gidelberto, despede com você. Parece que está sorrindo, né? Morreu bonito. Com a face bonita. Qual é o nome do senhor? Aceite meus pés, meu senhor. Vai fazer muita falta o senhor, pai.